Você sabia que o dia 25 de maio é o Dia Internacional da Criança Desaparecida? Por isso, no próximo sábado, dia 21, a Polícia Civil vai realizar um evento para alertar os pais na prevenção do desaparecimento de crianças. Venha e traga seu filho, pois também teremos atrações para ele. Será aqui na Praça Floriano Peixoto, no bairro Santa Efigênia, das 9 horas da manhã ao meio-dia. Ao longo dessa semana, vamos apresentar algumas dicas de prevenção do desaparecimento de crianças. Não deixe de acompanhar, hein? Eu espero você!